Agatha, James, Claudiane, Mariucci, Ícaro, Fabi. Participação especial de Stephanie. Ai, eu acho que eu vou mexer um pouquinho no meu celular. Mexer um pouco aqui. Ignore os barulhos da televisão. Eu vou mexer um pouquinho no meu celular. Eu vou pesquisar aqui algumas músicas. Vou pesquisar aqui. Power. Calma aí. Vou pesquisar aqui. Só confia em mim. Só confia em mim. Aqui, ó. Cadê esse aqui? Calma aí que tem propaganda. Nossa, essa música é muito legal. Olha, Suica. Bem-vindo ao meu mundo, onde mando em tudo que desejar, faço menos de um segundo. Você sabe que merece, já sentiu tanto na pele. Mas então, isso nunca foi uma luta. Emoção não deve olhar pra trás. Convulsão, isso é um belo de lutas. Na palma da mão, sempre querer. Mas parece que os seus amigos não estão perto. Isso não está certo. Pra ganhar o mundo, só confia em mim, todo o seu sofrimento não vai chegar ao fim. Nossa, essa música é muito boa. Vou pesquisar outra aqui. Eu vou pesquisar Letal. Vamos lá. Essa aqui. A partir de agora eu serei letal. Seu jeito calmo de olhar é um truque pra disfarçar o que você é e que você faz. Já não cola mais, tem cheiro de escuridão, porque você vem de lá. Te mandarei de volta pra nunca mais. Vejo em você o pecado escorrer. Sobre o seu passado sujo não há nada a fazer. Essas marcas em seu corpo ditam seu destino e ele vai doer. A partir de agora eu serei letal, de uma forma que faça você sofrer. Cada um de você eu serei letal. Nenhum demônio merece sobreviver, ainda mais você. Sem remorso eu serei letal. Que música boa! Eu acho que eu vou... Pode ser outra. Eu vou assistir o canal do Milky Coelho. Assistir o canal do Milky Coelho. Oi, Agatha, o que você tá vendo? Eu tava escutando a música do Mundo Torajo, a música das guerreiras do K-pop e eu ia assistir Milky Coelho. Mas não dá, porque já tá na hora de dormir. Vamos dormir. Ai, propaganda! Vamos dormir todo mundo. Vem, todo mundo dormir. Eita, o jogo travou. Vem, James. Ô, gente, cadê a Mariucci? Gente, cadê a Mariucci? Tô aqui. Tá. Opa. Vai dormir. Então eles foram dormir. Eu vou marcar aqui o horário. Eles estavam dormindo nessa hora. Opa, calma aí. Dormindo essas horas. Aí o tempo foi passando, vai passando e daqui assim. Quando no pensamento da Agatha, acho que a música do Mundo Torajo tá muito boa. Eu vou cantar.
Foi muito boa essa música. Calma aí. Calma aí. Bem-vindo ao meu mundo, onde eu mando em tudo. Que desejar, faço menos de um segundo. Você sabe que merece, merece. Já sentiu tanto na pele, na pele. Quem é que tá cantando aí? Nossa, quem é que tá cantando? Fabi, você tá acordada? Sim, eu tô, porque você... Agatha, porque você ficou cantando. Ô, Agatha, para de cantar. Tá bom. Para de cantar. Tá, calma aí. Calma aí. Opa, calma aí. Aqui, ó, esse horário agora. Ai, acho que agora eu vou cantar a música das guerreiras do K-pop. Serei letal, seu jeito calmo de olhar é um truque pra disfarçar o que você é e que você faz já não cola mais. Quem é que tá cantando aí de novo? Quem é que tá cantando? Agatha, a gente já falou 1000 vezes pra você cantar, pra você parar de cantar. A gente tá até com o olho vermelho por sua causa. Ah, tá bom, vou parar de cantar. Tá. Eu vou agora nesse horário. Ai, acho que eu vou pensar em uma música, em outra música. Tá, pode ser essa. Bem-vindo ao meu mundo, onde eu mando em tudo. Que desejar, faço menos de um segundo. Você sabe que merece, merece. Já sentiu tanto na pele, na pele. Não. Eu vou pensar em uma música. Eu vou pensar em outra música. Oh, mãe, compra Bobbie Goods. Ai, a gente não aguenta. Peraí, todo mundo fica bravo aqui. Todo mundo fica bravo. Levanta aí da cama. Todo mundo fiquem bravo. Aqui. Sentem. Sentem todo mundo. Sentem. Opa, cadê a Fabi? Fabi, vem aqui. Não é pra dormir, não. Tá. Ô, Agatha, por que você fez barulho a noite toda? Ah, é que porque aquelas músicas estavam muito boas quando eu tava escutando. Mas não é pra você fazer barulho. Agatha, você não tá de castigo, mas nunca faz mais isso. Tá. Fim.